Na última terça-feira, 22, a FIFA soltou uma nova normativa em que estende a permanência de Vitão no Colorado. A entidade máxima do futebol mundial estendeu o direito para que atletas estrangeiros suspendam seus contratos com clubes da Ucrânia e Rússia. A decisão se deu por conta da continuidade do conflito entre os países. Tal norma tinha validade até junho deste ano, porém, com a determinação da FIFA, os contratos ficarão suspensos até junho de 2024. No momento, o zagueiro está lesionado e seu vínculo terminaria no final de junho, mas, com a nova normativa, o Inter pode projetar sua intenção em fechar em definitivo com o defensor, sem a necessidade de persuadir o Shakhtar, em um primeiro momento. Segundo o portal Globo Esporte, o Colorado tem duas etapas em seu plano. A primeira é estender o vínculo, se aproveitando da normativa. Desta forma, nos bastidores, será possível preparar um pré-contrato para que seja assinado em janeiro de 2024. Porém, não está descartada a possibilidade de negociações com o Shakhtar, que pode perder o jogador sem receber valores. No contexto do segundo cenário apresentado, nos bastidores, o Inter acredita que pode construir uma saída em conjunto com a equipe ucraniana, já que tem ótima relação com o Shakhtar. Além do trunfo do bom relacionamento, o Colorado também conta com a vontade do jogador e minha vontade é de ficar no Inter. Sempre digo isso. Deixo esse assunto para a direção resolver e foco no meu trabalho, afirmou Vitão recentemente. Torcedores com seu apoio curtindo, se inscrevendo e compartilhando é necessário para a produção de mais conteúdos gratuitos.